So, Éric Plaisance, professeur émérito de l'Universidad de París et professeur visitante de l'Universidad Unirio, la era da educación. No momento da epidemia, quiero decir que el papel da ciencia es más que nunca esencial. Destaco dos puntos. Primero, sobre la ciencia a epidemia, y segundo, sobre la ciencia a e a educación. Sobre l'épidémie, est fondamental ir à l'aim des crenças et valoriser les descobertas da ciência moderna, ultrapassando os preconceitos, as ideias religiosas de punição divina que funcionavam para entender a peste e a cólera. Final do século XIX, como a medicina moderna e a pesquisa desenvolvida por Louis Pasteur em favor da vacinação, foi momento fondamental. Infelizmente, hoje, uma parte da população mundial, incluindo o Brasil, é ainda cética, colocando em questão a importância da vacinação. Enfatizo o papel da ciência na proteção da vida de todos nós. Sobre a educação, o fundamental é transmitir uma reflexão científica, uma postura de pesquisa, seja na educação infantil ou na educação dos adultos. O pensamento científico tem como base o controle das informações e crítico e contra as ilusões do pensamento imediato, contra as representações ingênuas. Nossa luta hoje é contra os fake news, valorizando os dados veiculados pela comunidade científica. Por mais difícil que seja, temos que nos distanciar do senso comum, da doxa em grego, é um grande esforço a ser feito na educação. Cito o filósofo francês Gaston Bachelard, que afirmou a experiência científica é uma experiência que contradiz a experiência comum. Finalmente, espero que o momento da crise que nós vivemos será uma oportunidade para desenvolvermos uma reflexão sobre a razão científica.